Oi, gente. Hoje minha mãe vai fazer uma roupinha super Tumblr para Barbie. Já deixa o seu like, compartilhe. Compartilhe para todos os seus amigos. E vamos pro vídeo. Fala. E se inscreve no canal. Que mais? Pra garantir meu like. Oh, meu Deus. Fala. Roupinha pra Barbie. O que mais tem no canal? Tem muita coisa bonitinha. E legal. É. Isso. Olha pra cá. Dá uma... Não, Davi, sai. A gente dá uma foto aí pro canal. E galera, Os materiais e as medidas vão estar no link da descrição. É. O que mais você quer falar? E assista o vídeo até o final. Pra vocês aprenderem. Que vai ser muito legal. Os vídeos nossos.
mostrar lá na tela. Isso, levanta mais. Mostra a frente.